Gebas, operador grado de Porto. Com que a gente tem que poder ser a cidade hoje? Querem um pouco de ajuda na muito? Não comprou o nome da Baleia Kaki de Muyanga. Leia o Anhemba, o Kuma Witsune. What? O Lavo não é em Goma Kaki de Muyanga. Leia o Anhemba, o Witsune. A título agora ele. A título agora, e quem de Muyanga? What? Nhemba, o Kuma Witsune. Ora, de maneira a ser muito bem na tabela. Ei, ok. Eu não sei o que é isso.